Olha, vamos continuar falando de transporte público. Dessa vez, sobre as obras do terminal de ônibus Sudoeste em Cascavel, que nem terminaram e já foram alvo de vândalos. O local foi depredado e alguns objetos foram roubados de lá. Eu estive lá com o Darlan Lima e olha só, essa história você confere agora na tela do BG. O terminal está fechado, não é possível entrar lá para ver como está a situação, mas aqui de fora a gente já percebe que algum mal-intencionado passou por essa região. Os tapumes, olha só, estão amassados. Alguns não, outros sim. Exatamente esses que dão acesso à parte interna, onde acontecerá aí o embarque e desembarque de passageiros. A gente consegue ver, olha só, passando para esse lado de cá, que há aqui as perfurações de prego, que são para o fechamento dos tapumes, a gente percebe que, olha só, elas foram forçadas. A gente nota, então, que possivelmente alguém forçou exatamente essa região aqui para conseguir entrar no terminal Sudoeste. Entrar para pegar ônibus? Não, porque não foi inaugurado o local ainda, não é mesmo? Mas entrar para cometer aquele crime velho e conhecido da nossa região, o mau vandalismo. As pessoas que passaram por aqui deixaram prejuízo. Vocês veem nas imagens que alguns objetos, a princípio, foram levados. Uma porta foi danificada na parte interna, então, do terminal Sudoeste. Há também outros danos causados a este patrimônio público que não foram informados em exatidão pela prefeitura ainda, que avalia os prejuízos causados por esses vândalos que invadiram o local, estourando essa parte fechada, indicando que o local não foi inaugurado ainda, acessando a parte interna e, a partir daí, fazendo a festa da pior forma possível. E como é que a polícia ficou sabendo disso? Porque algumas pessoas, moradores de bem que passavam pela região, começaram a ver algumas mulheres entrando e saindo do terminal Sudoeste algumas vezes. E de acordo com essas testemunhas, essas mulheres entravam e saíam com objetos em mãos, objetos não identificados. Apenas um espelho foi identificado na mão de uma dessas mulheres. E olha, essa área aqui é residencial, é a Avenida Tito Mufato. A gente tem, olha só, criançada passando por aqui, todo mundo passa por essa região. E aí a gente alerta, se vocês aí que moram na região da Avenida Tito Mufato perceberem qualquer situação estranha em torno do terminal Sudoeste, ligue para a polícia. O local não foi inaugurado, se alguém está entrando aí dentro, é vândalo e tem que pagar pelo que fez. Como eu disse, a prefeitura foi acionada, mas não informou em exatidão quais objetos foram levados de dentro, qual é o tamanho do prejuízo, mas o que se sabe é que a obra de milhões que sequer foi inaugurada já precisa passar por reparos. Essas três mulheres indicadas pelas testemunhas não foram localizadas até agora.